Eu que vou jogar. Eu vi todas quatro. Será que o gol? Deixa ele bater. Vai! Aê! Pega o seu tabu! Pega o taco! Pega na perna esse duelo aí! É corte, miséria! Só pegou a rodinha na orelha! Só pegou a rodinha! Negócio que o pessoal mete a rua no meio! Mas... Ele não, ele é lavado! Ah, meu Deus! Deixa a bola! Tá vivinho, moço! Não, não fosse ele! Toma, pô! Pega ele, pega ele! Pega, pô! Ah, vai lá, tu! Deixa o pai, pega o pai! Tá doidinho, calma! Joga o laço no bicho, moço! Joga o laço no bicho! Joga o laço no bicho! Tem que pegar na perna dele! Pega na perna, na perna! Pega na perna! Pega na perna! Na perna! Ele tá morto! Pega, menina! Vai baixar o porco! Ele não pega! Pega, pô! Na perna! Aê! Peraí, demora um pouquinho pra ele morrer! Peraí! Segura ele dentro da água! Segura ele dentro da água! Mata ele afogado! Mata ele afogado! Peraí que ele tá morrendo! Mata ele afogado! Deixa ele morrer afogado! Olha a boca dele! Bota na frente que ele não morre não! Olha o povo correndo! Pula na água, pula na água, moço! Pula na água! Pode morrer! Fura! Fura o pano! Vai de facão! Pode te morrer! Vai te morrer, moço! Aí, segura, segura! Tá bom, tá bom! Pega aí, agarra no pau aí! Agarra nos pés! Fica aí no pau! Subiu dois também, moço! Vai no outro, vai no outro! Cadê o outro? Tá levando ele, tá levando ele, olha o pau. Bota ele aí, no gigante. Eu pensei que corria atrás dos dois aí, ó.